Olá, com alegria nós abrimos a sede dos Florais de Minas, com seus laboratórios diversos de produção, de análise, de pesquisas, com o sítio Florais de Minas, apresentando os jardins, a torre, a casa de Dr. Bá, os nossos diversos experimentos. Nós abrimos tudo isto para, na teoria, na prática, e com aulas bem dinâmicas, apresentarmos para você os princípios fundamentais da terapia floral. Trata-se do curso intensivo Florais de Minas, um curso em 4 dias consecutivos, de quinta a domingo, ministrado por Breno Marques e por mim, criadores e pesquisadores dos Florais de Minas. É um curso bem completo, que confere entendimentos necessários para a formação de um terapeuta floral. E com uma didática que flui correlacionada com a natureza, nós passaremos várias possibilidades terapêuticas, vários remédios florais úteis para diversas circunstâncias, diversas condições e modalidades de comportamento. Será um prazer lhe receber. Para maiores informações sobre datas deste curso, sobre a ementa do mesmo, entre em contato conosco. Namastê!